E aí, galera, Quatro falando e bem-vindos a mais um episódio de Empyrean. E, cara, eles mudaram a negócio de iluminação do jogo. Eles disseram que era necessário criar um novo save, porque parece que os saves antigos ficam meio bugado, sabe? E eu não tô a fim de criar um save novo ainda. Vamos tentar jogar com ele assim, mas tipo, vou dar alguns exemplos. Ó, tá meio estranha essa iluminação aqui. Do nada eu viro, ela aparece. Eu não sei se isso é um bug. Eu não cheguei a fazer um jogo novo pra ver as diferenças, mas olha aqui, por exemplo, onde tem a lâmpada interna. Olha como ela tá clara demais. Olha a diferença. Essa sala aqui não tem lâmpada nenhuma. Eu tive que arrancar as lâmpadas de dentro daqui porque vocês viram ali como ela fica clara demais? Dói os olhos. Olha. Tá tudo muito claro. Enfim. Ah, eu tava vendo aqui. Lembra que eu falei que eu queria reforçar a armadura da minha nave pra ela poder durar mais tempo? Tava vendo aqui. Cadê? Aqui. Pra fazer a coisa pra reforçar, eu preciso achar Sátio. E Sátio, se eu não me engano, não tem no planeta. Então eu vou voar até a Lua pra tentar encontrar. E pra isso eu vou precisar. Acho que eu nem cheguei a fazer. Eu preciso do gerador de oxigênio na nave. Porque senão eu vou acabar. Deixa eu pegar aqui só coisa pra nave. A estação e o tanque. E eu preciso do negócio que gera oxigênio. Onde que fica? Aqui não tá, aqui não tá. Porque lá fora eu tenho um que gera garrafinha de oxigênio, mas ela faz a garrafinha pequenininha. Base, acho que vai ser aqui, miscelâneo. Aqui, eu preciso desse aqui. Desbloquear. Ah, dá pra desbloquear esse já, inclusive. Vamos ver onde que faz ele, que eu não sei. Esse aqui. E eu vou precisar gerar um pouco de oxigênio pra botar. Ah, eles mudaram o modelo da ferramenta de reparar, ó. Ela agora é bem diferente. Eles estão mudando, gradualmente mudando o modelo de tudo. Eles têm que mudar como segura a arma. Tá vendo que ela fica deslizando no modelo? Tá estranho. Eles mudaram um pouco o modelo do personagem também. E eles implementaram um sistema que divide o personagem em várias partes. Que agora não tem função nenhuma, mas futuramente vai servir para customizar ainda mais o personagem. A gente vai poder se divertir um pouquinho customizando o nosso personagem aqui. É, vamos colocar a coisa de oxigênio. Hidrogênio, acho que eu tenho que colocar na água aqui. Aí a gente põe baterias. Vai demorar 2 minutos pra aparecer alguma coisa. Esse aqui gera água, né? Ué. É, eu acho que eles tiraram esse item do jogo, que eu não posso mais interagir com ele, ó. Ah, tem um monte de bloco aqui. Ah, eles dividiram agora os blocos em bloco pequeno e bloco grande. Ó, tem o S e o L. Antes, o mesmo bloco que você usava na base, você podia usar nos veículos. Agora não pode mais. Vamos mandar fazer alguns desses aí. Vamos ver se já saiu o oxigênio aqui. Não, vai demorar um pouco. Eu espero que essa máquina aí faça o oxigênio que eu preciso, não a garrafinha. Vamos até a nave. Vamos arranjar um espaço para colocar aqui a coisinha de oxigênio, deixa eu ver. Aqui tá a munição. Vamos colocar do lado de cá a coisa para armazenar oxigênio.
E eu preciso colocar em algum lugar o dispenser de oxigênio. Agora tem um sistema também que a nave tem peso. Oh, olha só. Tenho que pintar aqui. Deixa eu ver, preto. Isso mesmo. Que a nave tem peso. Tipo assim, se eu colocar coisa demais de um lado, ela pode começar a pender para um lado. E isso não é legal. Eu vou colocar aqui na lateral. Deixa eu ver, acho que aqui tá bom. Ixi, eu tenho que me preocupar em proteger esse trem. Vamos colocar mais pra cá então. Ah, e aí a gente coloca ele aqui. Eu quero colocar ali. Embaixo! Embaixo, filha da puta! Aqui. Beleza. Ah, cadê aqui? Aí a gente põe os blocos de volta. Coloca a textura certa. Deixa eu ver se dá pra clicar no bloco todo, sim. E aí põe a cor certa também. Pronto. Agora vamos ver se este trouxa. Eu tô com fome, preciso comer. Produziu oxigênio. Não, ele tá produzindo só. Ah, ele produz uma garrafa de hidrogênio, depois uma garrafa de oxigênio. Hidrogênio serve para fazer combustível. Vou guardar aqui. Vamos comer. Minha base tá toda zoada agora. Eu tô achando que eu vou ter que começar um novo save. Eu não queria fazer isso, mas. Eu preciso que esse trigo cresce logo para começar a fazer pão. Aloe vera, café. Tomate não cresceu, nem o milho. Vamos ver lá se ele fez o diabo do oxigênio. E não me diz que é a garrafinha. Se for aquela garrafinha, ferrou. Esse aqui gera o quê? Ah, não dá pra interagir. Ah! Droga. Tá zoado. Eu não mandei fazer. Ah, tá. Ele vem parar aqui, ó. Agora, as coisas que você produz. Acabou os pellets. Acabou. Não dá pra interagir com esse. Aí, ele faz a garrafa mesmo. Legal que eu já tinha umas. Eu nem vi que eu tinha garrafa. Ou apareceu agora? Vamos ver aqui. Vamos colocar esses itens aqui dentro. Vou colocar a lanterna aqui. Deixar esses blocos aqui. Vamos colocar as garrafas de oxigênio na nave e vamos pra lua. Esse tempo todo enrolando. Cadê o depósito? Ah, droga! Tô tossindo. De oxigênio é aqui. A gente põe aqui. Ah. Como é que tá a minha munição? Ah, tem bastante. Chegou a hora de voar. Vamos ligar a nave. E vamos partir pra lua. Pra ver se a gente encontra Sátio. Aí, deixa eu ver. Ali a lua. Só ir na direção dela. Porque, né? O planeta tá aqui. A lua tá bem aqui. Isso não é normal, não. Uma lua tão próxima do planeta. Na vida real, se isso acontece, a lua ia cair no planeta. Uai, aquilo ali é o quê? Ah, eu não sei se eu já mostrei pra vocês que agora dá pra você selecionar o objeto aqui da lista. E aí você pode. Da Loki, ele vai mostrar. Ah, ali é o Omicron. E aí, só com a nave grande, a nave capitânia, que você pode usar o motor de dobra para ir até lá. Se não, ó, eu vou levar mais de um ano para voar até lá. Eu nem sei se é possível voar até lá com uma nave pequena.
Vamos. Cadê? Tem como eu tirar isso? É, tirei. Ó, tá vendo como tá todo zoado a iluminação do jogo? Tipo, essa parte aqui era pra estar completamente escura. Bom. Vamos entrar na lua, vamos ver o que a gente encontra. Deixa eu ver se as minhas armas estão carregadas. Nossa, aí tem esses pedaços brancos na lua, tá estranho isso. Aqui é um polo. O polo continua bugado. Nem sei se algum dia eles vão corrigir isso. Vamos ver o que a gente acha. Se encontra depósito de sátil aqui. Ó, é um pedaço iluminado, o resto tá preto. Isso tá muito estranho. Ah, eu acho que aquilo ali é uma base. Opa, tem um drone aqui. Depósito de silício. Eu nem sei se silício é uma coisa que tá me fazendo falta. Pra cá tem um drone. Nossa! Só isso? Eu já explodi ele? Esse drone tá muito fraquinho. Oh! Tava sem alma. Pra cá tá o silício. Ah, vou precisar colocar mais um RCS, porque esse trem tá com dificuldade pra virar. Nem tá tão pesado assim pra tá tão difícil de virar. Cara, não dá a impressão de que tá indo super devagar? Depósito de cobalto. Eu quero achar algum material que eu ainda não tenha encontrado antes. Ah, tem isso aqui. Esses cristais azuis, que eu não me recordo o nome. Você usa ele pra... pro motor de dobra. Olha o tanto que tem. Vamos pegar alguns, eles têm um limite. Acho que é só dar 5 por stack. Deixa eu ver. Ah, ele tá estacando mais. Eu vou pegar já. Eu só vou precisar dele lá na frente quando a nave capitânia estiver pronta. Mas vamos já guardar. Pelo menos eu não vou precisar vir buscar depois a hora que eu realmente precisar. E eu não sei, ele parece uma planta, tá vendo? Ele fica pequenininho, dá a impressão de que ele vai crescer de novo. Eu tenho que ver se nessa lua tem Sátio. Ah, Sátio tem nos asteroides em volta do planeta, verdade. Eu não precisava estar na lua. Mas vamos dar uma volta. Quem sabe a gente encontra alguma base, alguma coisa assim. Depósito de cobre. Pra cá tem mais drone inimigo. Cara, esses drones estão muito fracos ou a minha arma tá absurdamente forte. Ah, mais um drone! Ei! Oh! Eu consegui desviar do tiro? Do jeito não me acertou, não. Ah, maravilha. Ali tá um drone derrotado. Diacho! Sem RCS tá tudo zoado. Ah, meu Deus. Ah, mapa planetário. Vamos ver, tem mais um drone pra cá. Cara, eles estão muito frágeis. Ou são só esses drones da Lua que são fraquinhos mesmo? Pega
tudo. Fica tão estranho controlar o personagem quando ele tá assim, em terceira pessoa. Não achei sátil ainda. Oh, que é aquilo ali? Tá parecendo uma base. Tomara que não seja uma base inimiga, que eu não tô a fim de levar tiro. Ghost Rider. Tarde demais. Eles já começaram a atirar. Cara, tá difícil de enxergar os tiros agora. Antes era muito mais fácil. Eu acho que é por causa da iluminação. Eu tenho dois lança-mísseis, pra mim eu só tinha um. Eu nem sei quantos mísseis eu preciso usar pra destruir uma torre. Eu só sei que onde eu vejo um brilhinho verde, pra mim é a torre e eu tô atirando. Cara, tá tudo muito frágil. Olha o estrago que eu fiz só com alguns mísseis. Que bizarro. O jogo tá muito mais fácil assim. Vamos entrar na tal da base, né? Vamos achar um lugar pra pousar. Olha lá, destruí tudo já. Não que isso seja ruim, eu só tô estranhando. O jogo costumava ser muito mais difícil. Tá, isso aqui é um spawn de monstro. Mas parece que não tá funcionando. Aqui uma saída. Isso aqui sobe. Vamos ver se tem alguma, algum item, alguma coisa aqui. Ah, ele não tá atirando. Ah, só tem bloco. Steel block. Só isso que tinha aqui dentro? Sério mesmo? Tem combustível aqui? Não. Sério mesmo que era só isso que tinha aqui dentro? Vai ver, é por isso que foi tão fácil destruir. Ah, eu tinha que mudar o nome dele, né? Aonde que muda mesmo? Tarará. Ativo. Ué, geralmente era aqui no painel de controle que a gente mudava o nome. Cockpit. Adicionar grupo, remover grupo, renomear grupo. Legal, ele tá falando que tem um, alguma coisa aqui que tá, recebeu dano. Por que tem coisa que recebeu dano? Ah, sei lá. Bom, vamos lá, mais um pouquinho na lua. E aí eu vou pro cinturão de asteroides. Pra gente encontrar o Sátio. Neodímio. Eu acho que neodímio não tem lá na, no planeta, tem? Cobre. Vamos pegar um pouco de neodímio aqui. E aí a gente vai lá pro cinturão. Acho que essa parte eu posso cortar. Essa furadeira nível 2 é muito boa porque ela
Acho que eu já cheguei a falar no vídeo, eu não sei se eu mostrei. Ela pega automaticamente os itens que você for cavando. Ó, tá vendo ali do lado esquerdo, falando que eu tô recebendo pedra, a pedra esmagada? Crushed Stone. Então, tipo, na hora que eu chegar no Neodímio, que eu ainda não cheguei, eu vou começar a receber ele sem eu precisar depois ficar igual um idiota pegando os itens. Cara, ainda não cheguei no Neodímio? Ah, agora eu cheguei. Bom, pegamos um pouco de Neodímio. Um 100. Or. Agora vamos... Tá, eu acho que ela tá muito pesada atrás pra ela tá fazendo isso. Agora vamos sair da atmosfera da lua. Olha que legal. Que coisa mais linda, mais cheia de graça. E vamos até o cinturão de asteroides. Pra pegar Sátio. Pra gente poder fazer blocos pra reforçar. Eu preciso usar a estação de oxigênio do lado da minha nave. Tá... A lua tá aqui. Cadê o planeta? Tá ali. Nesses asteroides que é pra ter Sátio. Se eu não tô enganado, né? Era pra mostrar no mapa. Então vamos voar aqui. Em volta a gente, quem sabe, encontra. Ou não, e eu nunca vou encontrar Sátio e nunca vou poder sair desse planeta. Que é sempre uma possibilidade. Geralmente, só de eu entrar nesse mapa aqui, já iria me mostrar aqui, assim, tipo, ia aparecer que tem algum recurso. Se não tá aparecendo, é sinal de que não tem. Então onde que eu vou conseguir Sátio? Tinha certeza que encontrava nesses asteroides aqui. Vamos ver se é porque agora eu preciso estar mais próximo pra ele detectar. Vamos voar um pouco entre os asteroides. Eu sei que... Ali, ó. Aquilo ali é Sátio. Tá vendo que tem um asteroide bem aqui, ó. Na minha mira. Que ele tem uns pontos amarelos. Aquilo ali eu sei que é Sátio. Só que ele deveria estar aparecendo no mapa pra mim. E não está. É muito importante que... Pera aí. Deixa eu usar isso daqui pra recuperar meu oxigênio. Ah, tô muito longe. Vamos mais pra perto. E... Pronto. Eu não lembro o que eu tava falando. Bom. Graças... Olha que bizarro. E dá pra eu passar aqui ainda. Ainda bem que eu... Que bugado isso, cara. Ó, dá pra atravessar. Ainda bem que eu fiz essa furadeira nível 2, que ela pega o item sozinho. Que eu posso só fazer isso daqui. Se não, no espaço, os bloquinhos iam simplesmente ficar flutuando por aí. Mas com a furadeira nível 2, eu posso simplesmente ficar aqui. Paradão. Pegando o Sátio, que é o que eu vou fazer. Vou cortar mais essa parte do vídeo. Não tem porque vocês ficarem assistindo. E daqui a pouco... O vídeo vai terminar, na verdade, né? Eu acho que foi bem parado, mas vivemos uma aventura. Fomos até a lua. Estamos coletando coisa do asteroide. Eu disse que eu ia cortar essa parte, só aqui falando com vocês. Tá, eu vou cortar.
Meu Deus, olha o tanto de sátio que eu peguei. Tá sobrando sátio. Eu nem preciso de tanto assim. Cadê minha nave? Ali. Cara, tá muito bizarra essa iluminação. Na onde que você recebeu o dano? Eu não lembro nem de ter recebido o tiro. Que pega? Já cheguei no nível 12? Olha, dá pra liberar a Multitool nível 2. Eu imagino que ela só seja mais potente, mas eu vou pegar ela porque eu preciso. Isso aqui é pro Rover, eu quero pro Small Vessel. Dá pra desbloquear esse. Qual que é a diferença dele? 70 kN, força. Não, 160 kN. Em comparação com o meu atual de 180. Ele é fraco. Ah, ele só é pesado. Mas, tipo, a aceleração dele é menor. Qual a utilidade dele, então? Se ele exerce menos força. Sei lá. Pra que que eu liberei ele também? Eu não sei. Uou, a melhor arma. Vamos liberar isso aqui também. Agora que eu tenho sátil, quem sabe eu já posso usar essa arma. Vamos ver o que mais. Bom. Cadê o planeta? Ih. Aqui, vamos voltar pra casa. Acho que eu vou colocar mais um RCS, que pra mim ele tá virando muito devagar. É. O tempo de resposta não tá sendo bom o suficiente pra mim. Que é isso? Eu não sabia que tinha alguma coisa na órbita do planeta. Que diabo é isso? É uma nave? Tomara que ela não seja inimiga. Se ela começar a atirar em mim, fodeu. É uma estação, cara. Ah, ela tá atirando. Oh, shit. Tem uma estação em volta do meu planeta, eu nem sabia. Vamos ver se meu míssil destrói a torre deles. Passou reto. Cara, meu míssil é muito potente. Errei. Mas olha o tanto de torre que eles têm. Cara, olha só. Eu causo muito dano. É um absurdo isso. Eu nem sabia que tinha uma torre aqui. Olha lá, só uma. Só um tiro com os meus mísseis, eu já destruo a torre deles. Imagina quando eu liberar. Opa! Opa! Imagina quando eu liberar armas melhores. Bom. É uma estação inimiga. Eu destruí todas as torres maiores que eles tinham. Ah, meu Deus! Lag visual. Será que. Não, qual que era o. Jetpack. Ah, eles têm gravidade. Cara, tá dando lag visual, que bosta! Olha, caiu pra 20! 20 frames por segundo. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui dentro. Legal, eu não consigo abrir. Cara, tá muito zoado isso. Ué, eu não vou conseguir tirar essa porta mesmo? Então tem que ser na força bruta.
Igual aquela que a gente explorou no planeta. Cara, que. Caralho, olha que lag pesado! Nossa, tá 5 quadros por segundo! Meu Deus do céu! E eu tô começando a achar. Ai, que além de eu poder desmantelar essa base, né? Não vai ter nenhum item aqui, não. Não vai ter tipo baú, nem nada, não. Caraca! Como que eu tô conseguindo jogar? Eu não sei. 6 quadros por segundo. Galera, desculpa vocês terem que assistir isso. Mas vamos lembrar que o jogo tá em alfa. Não dá pra eu arrancar. Eu achei que dava pra eu arrancar o core. Vou ter que destruir ele. Eu acho que só destruindo o core que eu vou poder. Que eu vou poder interagir com as portas e tal. Uai, por que eu não consigo me mover? Ah, é porque não tem mais o gerador de gravidade. Ah, faz sentido. Aí eu teria que colocar um core meu aqui. Tô quicando. Ih! Vamos voltar pra minha nave, vai. Eu tô quicando. Depois eu. Depois eu tento trazer um core pra cá. Pra tomar o controle da base. Aí a gente tenta interagir com as coisas. Bom, acabei de descobrir que tinha uma estação espacial inimiga monitorando meu planeta. Ha! Interessante. Tudo bem que o planeta não é meu, eu só moro aqui, mas. Vamos voltar pra base, eu vou produzir barras de sátio, fazer as coisas para reforçar a nave. E no próximo vídeo a gente vai ver o que nós faremos. Vocês podem inclusive dar opinião se vocês querem que eu ataque as bases que tem aqui no nosso planeta. Se eu volte na estação espacial para colocar um core meu. Ai, é nessa direção que eu tenho que ir, né? Colocar um core meu ou. Se a gente vai de novo na Lua tentar achar alguma coisa, ou se a gente já começa a construção da. Da nossa nave Capitânia. Finalmente em casa. Já posso tirar o meu elmo. É, então eu vou ficando por aqui, galera. Eu vou colocar aqui pra produzir nosso sátio. E aqui. A gente se vê na próxima. Falou!